Cândida Ondes, Assis Furcon, Danilo Cedês. Ajuda eu aqui, me deu uma tonteira, traz uma cadeira que eu vou cair. Cancela a cerveja, traz água com açúcar e já me senti assim. Eu tenho uma doença que tem 1,60 m e acabou de entrar ali naquela porta. Fecha a conta, tá aumentando os sintomas e o peito tá doendo. Tomara que seja infarto. Se for naquela porta, fecha a conta.